A Prefeitura de Goiânia retomou hoje os shows de choro e samba na antiga estação ferroviária. Ótima notícia, samba e choro são ótimos ritmos musicais e a estação ferroviária está lindíssima, merecia um espetáculo assim. E o Douglas está aqui e está lá para contar para a gente se está começando a festa. Boa noite, Douglas. Boa noite, Carlos. Boa noite para o pessoal de casa. Olha, Carlos Magno, a chuva, né, até preocupou um pouquinho a organização, mas ela só veio para refrescar e dar um charme a mais a esse projeto que acontece até novembro. A partir de hoje, 15 dias, o pessoal pode vir para cá, porque vai ter show de chorinho e também de samba à vontade e gratuito. Quem está do meu lado aqui é o secretário de Cultura, o Zander Fábio, que vai dar mais detalhes para a gente a respeito desse resgate, né, desse chorinho que é tão gostoso, do samba, que goiano também gosta disso, né? Boa noite. Exatamente, boa noite, prazer poder estar falando com vocês. Exatamente, o ano passado, com o fim da pandemia, nós fizemos novamente um piloto, dessa vez num local diferente. O chorinho acontecia na Avenida Goiás com a Rua 2, lá no Grande Hotel, e nós trouxemos para cá, para a estação ferroviária, né? Nós fizemos 6 edições o ano passado, e esse ano nós estaremos aqui até novembro, de 15 em 15 dias, trazendo muita atração e música boa e gratuita para a comunidade. E também para valorizar esse espaço, né? Exatamente, é um espaço simbólico, um espaço onde é tombado pelo patrimônio histórico, um espaço muito valorizado na nossa cultura. Inclusive, eu pedi licença aqui para o secretário, porque as apresentações de hoje, o Carlos, é o Júlio Lemos e também os Heróis de Botequim, que daqui a pouquinho, às 8h30. O Júlio já está ali com a galera, só esperando o ok para dar um show para o pessoal de casa. Beleza. É, o Tico Tico tá comendo o meu fubá. É, exatamente. Que bom, né? Que a festa voltou.